Change is coming. There's a light out from the sun. A new time, a new day, a new world is coming. And I can see, see the dawn has just begun. A new home, a new way is on the horizon. We're making the world a better place, one person at a time. Making the world a better place, one day at a time. And it starts right now. Change the world. I think it's incredibly important that General Motors has taken this step towards EVs. We're talking about one of the world's most iconic companies here that will cause other people to stand up and say, it's time. We're going to follow their lead. Change is blowing like the wind through the trees. The wheels are spinning and life is in motion. Shine through the leaves, a new spark of new life is on the horizon. We're making the world a better place, one day at a time, and it starts right now. Bom dia, boa tarde, boa noite. A você que está sintonizando aqui no canal da Mega Brasil, você que está nos acompanhando ou pelo Spotify, no canal da Mega Brasil, ou na rádio Mega Brasil Online, eu sou o Marco Antônio Rossi e aqui começamos a maratona do 25º Congresso Mega Brasil de Comunicação, Inovação e Estratégias Corporativas. O evento, como você sabe, aconteceu nos dias 17, 18 e 19, no dia 17, foi a entrega do Top Mega Brasil, dia 18 e 19, houve propriamente dito o congresso com as palestras, as mesas redondas. E para você que quer rever algum dos temas que acompanhou presencialmente, você que aí que quer ficar por dentro do que foi dito nesse congresso, então a Mega Brasil preparou essa maratona que vai se estender ao longo dos próximos dias, começando hoje, dia 5 de setembro, e a cada dia a gente vai trazer um tema que foi abordado dentro do Congresso para que você possa acompanhar, possa tirar as suas conclusões, possa se atualizar. Eu estou hoje aqui nessa primeira inserção para a abertura do evento, onde houve uma apresentação da Abracom, mas antes disso, eu tenho a companhia, mesmo que à distância, nesse momento, da Regina Antonelli. A Regina Antonelli que faz conosco nos canais da Mega Brasil o programa Making Off. Ela ficou responsável pela cobertura do Congresso esse ano nas diversas plataformas e ela se dispôs aqui a conversar com a gente para contar como é que foi essa experiência. Olá, Regina, bem-vinda à maratona do 25º Congresso da Mega Brasil. Olá, Marco. Obrigada, viu? Um prazer estar aqui para contar sobre esse trabalho, que foi um trabalho muito bacana, sabe? Eu gostei muito de fazer e eu percebi também que as pessoas no Congresso, as pessoas que participaram das mesas redondas, o pessoal que participou do Top, eles estavam muito animados e felizes, né? Por estarem todo mundo lá, se abraçando, se beijando, confraternizando presencialmente, né? Coisa que a gente não estava fazendo, já fazia uns 2 anos. Né? É verdade. Regina, você fez essa cobertura ao lado de outros dois colegas nossos, a Cristina Vaz Carvalho e o Gilberto dos Santos. Eles também participaram sob a sua coordenação e mais a nossa equipe, né, formada pela Laura Mendes, pelo Cauê Calas
e também pelo Augusto Romano. Participaram da mesma mesa de cobertura também a Bruna Nunes, a Larissa Sugiyama e o Ricardo Salinas também esteve com a gente. Bom, vamos lá. Regina, como é que foi a experiência depois de 2 anos de voltar a um evento presencial? Para você. Olha, vamos lá, eu confesso que eu fiquei com um friozinho na barriga, tá? Porque fazia mais de 2 anos que eu não fazia esse tipo de coisa, né? De estar aí num evento, circulando. Mas foi incrível porque houve uma sintonia com todo o pessoal da equipe, né? Que a gente conseguiu fazer um trabalho de qualidade, embora com problemas técnicos, mas que tudo foi resolvido, né? Então, houve uma sequência que nós fizemos de entrevista e foi muito legal a participação da Cristina e do Gilberto, que nós conseguimos cobrir juntos, né, as mesas redondas, entrevistar as pessoas que estavam lá, né, a gente conseguiu perfeitamente cobrir todo mundo, né, e todo mundo estava disposto, inclusive, a falar. A primeira entrevista que nós fizemos foi com o Eduardo Ribeiro, como diretor da Mega, para falar, né, o que que as pessoas poderiam esperar de uma forma geral, né, do Congresso. E, como você estava mencionando a Abracon, o Márcio Cavalieri também, ele concedeu uma entrevista para adiantar alguma coisa do que ele ia apresentar, né, do radar Abracon, né. E aí as coisas foram muito caminhando, né, de uma forma, todo mundo muito aberto a participar, felizes. É isso que mais me chamou a atenção, sabe, Marco? O pessoal estava muito feliz de poder estar aí. E com, nossa, o conteúdo do Congresso, de uma maneira geral, né, foi muito rico. As pessoas, elas trouxeram coisas muito interessantes, por exemplo, mesa redonda de influenciadores foi muito legal, né? O pessoal da a Luciene, Ah, que é sim, a que era a aquele repórter. exatamente sobre os novos comunicadores Sim, da nova identidade muito. da Amazônia. Que coisa, que preparo, sabe? Quanta informação bacana que eles puderam passar. E as pessoas estavam muito atentas. Você via, inclusive, que lá no auditório onde aconteceram as mesas redondas, sempre lotado, né? Pessoal muito interessado, pessoal querendo saber mesmo o que que nesses, né, 2 anos que ficaram afastados, não que não ficaram afastados da comunicação, mas ficaram afastados do, né, do da como é que fala? Do Presencial, convívio, né? né? Exatamente, do convívio. Do Isso, convívio. do social. Você fez menção a dois fatos, realmente o radar Abracon é uma das coisas que nós colocaremos, inclusive, na sequência dessa conversa que estamos tendo com a Regina Antonelli e a entrevista do Eduardo Ribeiro também, que fala um pouco sobre essa retomada, esse momento do Congresso. Regina, você já falou da disposição das pessoas, da receptividade das pessoas. Só para situar você que está nos acompanhando, todo esse esquema de cobertura do evento foi montado na sala que a gente chama de sala VIP, que é a sala onde a gente recebe os nossos palestrantes, né? E seus acompanhantes, obviamente, o pessoal do seu staff. E ali, então, nós fazemos a abordagem, fazemos um convite para que ele fale, enfim, para os nossos canais. E foi nesse ambiente em que a Regina esteve inserida em boa parte do evento. Você já falou da receptividade deles. Como é que você Sim. montou o esquema das entrevistas? E aqui também eu lembro a você que está nos acompanhando que essas entrevistas estarão inseridas nesta maratona que fazemos no 25º Congresso. Como é que foi que você montou o seu esquema editorial, Regina? Bom, vamos lá. Como eu falei, né, no começo eu estava meio com friozinho na barriga, porque eu falei assim, gente, como é que vai acontecer isso? O que que eu costumo fazer quando eu vou no evento? A primeira coisa que eu faço é para sentir o ambiente, ver as pessoas chegando, ver quem está trabalhando comigo, que a gente de repente pode ter uma sinergia legal, né? Então, o que que foi feito? As pessoas chegavam, né? E aí a gente já ficava meio antenado quem que ia ser entrevistado,
né? Aí eu dividia as entrevistas com a Cristina e com o Giba, de acordo até com o perfil de quem estava entrevistando, né? E de quem ia ser entrevistado. Então, nós conseguimos cumprir isso de uma forma muito. Foi um negócio assim, muito bacana que nós fizemos, sabe? A gente conseguiu cumprir com tudo isso, né? As pessoas estavam muito abertas a falar. As entrevistas são entrevistas curtas que nós fizemos, né? Justamente para dar um apanhado geral do que cada um ia estar comentando. Você falou, eu estava falando da Luciene, né, a repórter indígena, né, e também do Eric Terena, que para mim foram duas entrevistas que eu fiz que eu achei fantástico o conteúdo deles, fantástico, inclusive até o trabalho de inclusão que eles fazem, né? Por exemplo, o Terena falando de podcast, né? Ele ensina os índios a fazerem podcast, né? Ele é um DJ também, né? E aí, então, eu dividi, né? Eu acabei dividindo isso, a gente fez, tudo foi feito em comum acordo, né? E seguindo esse perfil aí que eu falei, que cada um tinha um perfil para entrevistar o fulano. E também tem a questão, eu e a Cristina, nós fizemos a transmissão, né? Junto com o top, né? Entrega do top, né? A gente foi fazendo os comentários, né? Ao longo do. A gente já vai falar do tópico, que esse foi um momento diferenciado, né? Acho que é um momento especial de celebração, né? E eu costumo brincar, falo que o pessoal do Oscar copia muito a gente nesse esquema que a gente faz de cobertura do Top Mega Brasil. Mas você, Regina, você e a Cristina também já participaram de outros eventos, você ativamente na cobertura. Eu lembro que a época que a Vani Lobê também fazia essa coordenação, a participação do Marcos Mazini, enfim, você já vivenciou o clima de outros eventos. Em relação a esses outros eventos, teve alguma mudança de comportamento, alguma mudança de clima em relação a esse? Para começar, que nós fizemos esse congresso em um outro ambiente, né, Regina? Sim, isso é verdade. A gente Um fez outro local um também, outro né? ambiente, com um número reduzido de pessoas nesse congresso, né? Não, por exemplo, os congressos anteriores tinha muito mais gente, né, fazendo palestras, tinham outras mesas que foram feitas, né? Olha, uma coisa que eu falei que eu reforço, inclusive, eu acho que esse congresso, embora ele tenha sido num formato mais reduzido, ele trouxe assim uma esperança, sabe, para a área de comunicação. Foi o que eu senti, sabe? Por exemplo, eu entrevistei a Carolina Figueiredo, que ela é da Philip Morris, e ela trouxe também um assunto muito interessante, né? Philip Morris, de repente, fazendo com o pessoal, campanha para o pessoal parar de fumar, sabe? Coisas assim curiosíssimas, né? Também falei com o Daniel Bruin da Abracom, né? O Daniel também ele participou de uma mesa sobre conteúdos proprietários, né? E foi muito interessante também. E aí tudo foi em relação aos outros, né? Aos outros congressos. Esse congresso foi mais compacto, mas eu acredito que ele foi bem pontual nos assuntos que ele abordou. Na sua percepção, você acha que isso pode ser uma tendência, eventos menores? Porque a gente teve o advento da pandemia, que nos colocou em isolamento, e aí a estrutura digital, o formato digital ganhou muita força, muita relevância. Enfim, motivos para a gente ficar isolado, se a gente for levar a sério, nem, Pois é. não faltam, né? Agora temos a varíola dos macacos, dos Pois é. macacos, enfim. Mas independentemente disso, o que que a gente descobriu nesse período de isolamento e de eventos digitais é que as nossas demandas de trabalho aumentaram muito.
né? A nossa produtividade aumentou muito, porque a gente fica muito mais focado nesse dia a dia, na execução das nossas tarefas. Consequentemente, isso pode ser um aditivo nesse perfil de eventos menores e com a possibilidade de você ter eventos híbridos, um pouco presencial, um pouco digital. Qual que é a sua percepção? Você acha que volta em algum momento tudo como que era antes, todo mundo ficando 3, 4 dias fora da sua estação de trabalho? Não, eu acho que a tendência realmente é a gente ter eventos híbridos menores, com um tempo menor. Eu acho que é isso. Eu acho que o evento pela internet, videoconferência, isso aí veio para ficar. Isso veio para ficar. Eu acho que ficou, tornou-se uma coisa muito mais prática para as pessoas e para, inclusive, você conseguir uma maior audiência nesse evento, né, no evento que você for fazer. Eu acho que sim, eu acho porque, justamente porque aquilo que você falou, as pessoas estão trabalhando muito mais pelo fato de muitas ainda continuarem fazendo home office, né, que inclusive várias empresas adotaram home office permanente, né, então as pessoas continuam em casa, né. Então eu acho que os eventos mais compactos, os eventos com temas mais pontuais, uma coisa muito mais dirigida, né? E nesse formato híbrido, eu acho que isso veio para ficar e eu acho que não tem volta. Eu acho que é por aí. Agora, Regina, vamos deixar um pouquinho de lado essa cobertura que você fez. Eu queria saber de bastidor, Regina. Como que foram os bastidores dessa cobertura? Conta. Teve bastidor? Teve coisa que vale a pena a gente Claro que falar? teve. Como é que Não, foi isso? Conta pra gente. bastidor é uma coisa, é uma loucura. Bastidor, eu falo que ninguém imagina o que que acontece, né? As pessoas veem tudo pronto, tudo lindo, né? Todo mundo sorrindo, mas ninguém sabe dos perrengues que a gente acaba passando, né? Mas também tem o bastidor da tietagem, né? Tem o bastidor da tietagem. O que que aconteceu? Problemas técnicos acontecem, entrevista que a gente marca, que a pessoa não aparece naquele momento, né? Porque a gente te agendava, a gente já deixava avisado, né? A pessoa que a gente, aí não dava porque tinha que entrar para fazer a mesa, né? Que mais? O link que caiu o link, né? Aí vamos lá, corre, tal. Uma coisa que é interessante é o seguinte. Para quem estava de fora, eu acho que não conseguiu sentir, entendeu, todas essas coisas, porque tudo foi muito rapidamente resolvido, né? Graças à equipe do pessoal da técnica, Augusto, Cauê, Laura, né? Que o negócio realmente conseguiu. Curioso também que juro que eu engolia seco, porque eu falava, meu Deus, será que vai dar certo? E dava certo, e eles estavam numa tranquilidade, porque o negócio tinha que dar certo mesmo, né? É Então, verdade. muita coisa assim nesse sentido, né? E como é que foi porque ali foi, na verdade, várias novidades acontecendo ao mesmo tempo. O ambiente onde nós fizemos o congresso, o Nibis Cultural, foi a primeira vez em que esse evento foi realizado ali, era uma novidade. A equipe que você fez menção agora, a nossa equipe de rádio e TV, também era uma total novidade para eles. É uma equipe que foi formada na pandemia, Sim. né, com contatos digitais em princípio, e o primeiro congresso que eles pegaram para valer nessa estrutura, com Sim. esse nível de exigência. E vocês, da equipe de cobertura, apesar de que já tivessem participado de outros congressos da Mega Brasil, de outros eventos da Mega Brasil, e já tivessem se encontrado aqui pelos corredores aqui da Mega também, em diversas situações, era a primeira vez que vocês estavam trabalhando juntos, né? A Sim. Cristina vindo do Rio de Janeiro para cá, Sim. importamos a nossa repórter do Rio de Janeiro, e
você na coordenação, trabalhando talvez pela primeira vez com o Giba também, eu não sei. Como é que foi todo o azeitamento dessa formação dessa equipe, dessa estrutura toda? Conversa de bastidor, hein? Não vale o que todo mundo Olha, viu, o que a gente não viu, como é que foi? eu vou falar uma coisa. Foi um negócio, uma sintonia tão boa. A gente conseguiu fazer um trabalho juntos. Como você mesmo falou, a gente nunca trabalhou juntos. Cristina, conhecia ela só por câmera. Eu não conhecia a Cristina pessoalmente. Pelo menos eu não me lembrava. Nós tivemos uma sintonia tão grande, sabe? Aquela coisa de aquela troca, sabe, aquela parceria, eu achei isso incrível. E o pessoal da técnica também, as meninas que fizeram a cobertura para o jornal também. Foi um negócio assim, foi uma parceria muito, muito boa que a gente teve. Estava todo mundo lá com um propósito, sabe, de fazer um excelente evento, sabe, de que tudo desse certo. Então, foi muito legal. Assim, nós não tivemos desentendimento nenhum, sabe? Do tipo, não, vamos, ó, tá assim, a cobertura vai ser assim. Giba, Cris, eu, né? Pessoal, ok, sabe? Foi muito legal isso. Foi um time, assim, muito parceiro, sabe? Para esse trabalho. Muito bom. Bom, Regina, agora a gente vai acompanhar o que de fato aconteceu, como é que foi a cobertura, porque inclusive eu já disse isso, as matérias que foram produzidas pela nossa equipe de cobertura aí, liderada pela Regina Antonelli, feitas pela Regina, feitas pela Cristina e pelo Giba, pelo Gilberto, elas estarão inseridas nesta maratona também. Quantas entrevistas foram feitas ao longo desses 2 dias, Regina? Mais de 40 entrevistas a gente fez, porque muitas ao vivo, muitas na nossa estação, lá na sala VIP, onde foi montado, né, perto do pessoal que estava na técnica, e outras no, no, em lugares aí da Unibis Cultural, né, que a gente fez para rádio, para o canal da Mega Brasil no YouTube. Então foram mais de 40. Mais de 40 entrevistas que a gente fez. Muito bem. Você fez menção a um momento específico do Congresso, que foi a mesa redonda em que reuniu os novos comunicadores, dos povos originários da Amazônia. Ali estavam a Sim. Cafuça Benevides, do Instituto Cabu, a Luciene Kaxinawá, Sim. também. O Eric Terena O também Eric estava. Terena e Isso. também a Juliana Hadler, do Instituto Socioambiental. Sim. Além desse momento, que foi muito especial, sem dúvida, foi um diferencial dentro do Congresso, né? Nós tivemos outros dois, e já que você falou também de tietagem, eu queria aproveitar para falar desse próximo, que foi, sem dúvida, um momento de tietagem. A gente percebeu isso, que foi o Prêmio Personalidade da Comunicação, entregue a um personagem que já esteve conosco na Mega Brasil em outras oportunidades, aliás, em duas oportunidades, no Salão do Jornalista e Escritor, que fizemos junto com o Aldário Dantas, lá no Memorial da América Latina, e depois numa segunda edição desse mesmo encontro dos jornalistas escritores, que fizemos dentro do Congresso da Mega Brasil, lá no auditório do Centro de Convenções Rebouças. Eu falo do Caco Barcelos. Em todos esses momentos, a tietagem rolou solta. O Caco Barcelos, Total. além de ser uma figura muito midiática, tem um trabalho muito relevante na TV, e isso, Sim. claro, aumenta ainda mais a notoriedade dele. Como é que foi esse momento de tietagem de Caco Barcelos nos bastidores? Teve isso? Ah, vamos lá, bastidor. Bom, Caco Barcelos, primeiro eu quero registrar uma coisa, que ele deu um depoimento, ele falou muito, muito lindamente, sabe? Ele contou a história dele, né? Passagens da história dele que foi muito emocionante,
sabe? Inclusive o filho dele estava na plateia, né? Foi uma coisa muito linda. Aí é o tal negócio, ao final, né, depois que ele recebeu o prêmio, todo mundo queria tirar foto com ele, todo mundo queria falar com ele, né? Isso eu estou falando. Todo o pessoal do staff da Mega Brasil queria estar lá tirando foto com ele. Só que nós tivemos uma surpresa com a chegada do amicíssimo dele, que é o Carlos Tramontina. Aquilo lá foi um auê. Carlos Tramontina, ele entrou pela sala VIP e ele veio perguntar. Ele falou: onde está acontecendo a entrega da premiação pro Caco Barcelos, meu amigo? Aí, ok, né? Nem Ele precisava dizer falaram. que era meu amigo, né? Pois é, eu já cheguei e Se falei. fosse inimigo, ele ia entrar do mesmo jeito. Eu já cheguei e falei assim: Tramontina, sou sua fã. Olha, eu fiz a maior dietagem. Aí todas as meninas estavam lá querendo também tirar foto, né, com o Caco Barcelos. Aí o Tramontina entrou, aí acabou a premiação, ele saiu. O Caco Barcelos tirou foto com todo mundo, todo o pessoal da cobertura. Eu não tirei foto com ele porque eu não tive como, entendeu? Porque era uma concorrência lá, todo mundo querendo tirar. Mas como o Tramontina foi muito interessante, porque umas 10, 12 meninas falaram: Tramontina, nós queremos tirar foto com você. Mas elas não queriam tirar foto em conjunto, elas queriam tirar uma cada uma. Tramontina tirou foto individual com cada uma, inclusive comigo. Ele também tirou. Então foi bem divertido esse momento, O viu? Tramontina é muito simpático. A primeira vez que eu estive com o Carlos Tramontina foi num trem da alegria do Paulo Rouffi. Você é muito jovem, Olha só! você não vai lembrar disso, né? E É. o Tramontina era muito jovem também, mas ele trabalhava na Globo já. E no governo Maluf, o que se convencionou chamar de entre nós, de trem da alegria. Porque era um trem pelo qual ele deslocava todo o secretariado para uma cidade do interior e passava a despachar por 2, 3 dias naquela cidade, recebendo lá os prefeitos da região. Era o que se chamava governo itinerante, mas entre nós ali na imprensa se chamava de trem da alegria, pelas regalias que tinha e tudo mais. E ali eu encontrei o Carlos Tramontina pela primeira vez, ele pela Globo e pelo jornal O Dia. Mas vamos bem, houve esse momento de tietagem, você lembrou muito bem do discurso feito pelo Caco Barcelos, a gente vai passar aqui Maravilhoso. também. Ele foi Maravilhoso. entrevistado pelo Gilberto dos Santos, também colocamos Sim. essa entrevista incluída na maratona. E toda a e uma coisa que me chamou muito a atenção, a receptividade, a paciência do Caco Barcelos em atender a todos que estavam ali Sim, cercando, que o com procuravam. certeza, Ele com é certeza. realmente um gentleman. E só lembrando que, além do Carlos Tramontina, que essa é uma figura de frente das câmeras, que sempre fica mais guardado na memória, ali estava também uma figura muito importante na vida do Caco Barcelos, que foi o Voi Guimarães. Estava assistindo o Voi Guimarães, que ao lado de Luiz Fernando Mercadante foi um dos idealizadores Bacana. da Abril Vídeo, já tinha passagem com Mercadante também, ele, Chico Santa Rita, pela Globo, fazendo uma revolução, trazendo Bom Dia São Paulo no modelo americano, com transmissão ao vivo, com carros de micro-ondas, né? Enfim, foi uma revolução na época. E o Voile, Sim. ainda vivo, com saúde, estava lá com a sua esposa, foi Que prestigiar o Caco bacana. Barcelos. O Caco Barcelos identificou o Voile na plateia e foi um momento muito especial. A gente tem uma foto, inclusive, do abraço que esses dois jornalistas, esses importantes jornalistas, se deram ali no palco deste evento da Mega Brasil. Bom, Muito Regina, para a bacana. gente finalizar, vamos falar do Top Mega Brasil, que é um momento de celebração das agências de comunicação e também um momento de celebração dos profissionais, dos executivos corporativos de comunicação. Vocês fizeram a cobertura. Como é que foi essa cobertura? Você já participou de outras coberturas
desse mesmo evento, né? A Sim, gente estava num ambiente diferente, porque tinha jantar, enfim, isso. não tinham restrições, então a gente se permitia estar todo mundo aglomerado num espaço único, com jantar e tudo mais. E dessa vez, como é que foi o esquema? Conta para mim, qual que era a expectativa Dessa e vez, qual foi a realidade? bom, vamos lá. A ideia era a gente entrevistar as pessoas, né, que estavam ganhando, os executivos que estavam ganhando a premiação. E eu e Cristina, nós iríamos fazer comentários, né, à medida, comentários a respeito das pessoas que estavam ganhando, das empresas que estavam recebendo a premiação, fazendo comentários sobre a pessoa ou o prêmio que estava sendo entregue, né, ao longo, né, desse evento, né, dessa entrega. A gente até conseguiu fazer esses comentários, né? Não, talvez nem tantos quanto a gente gostaria de ter feito, né? Talvez porque a gente não conseguiu ter uma brecha aí, um tempo para poder falar tudo o que a gente gostaria, porque como a gente já é da área da comunicação, muita gente a gente conhece, a gente sabe da trajetória, né, profissional. Né? Então, é isso que a gente reforçou, né, nas mensagens que a gente estava passando. De uma maneira geral, nós procuramos fazer uma cobertura para que quem não foi consiga entender como é que se deu essa entrega dessa premiação, né? Quem são as pessoas que foram premiadas? Essa foi a ideia. Na realidade, no evento todo, a cobertura teve essa intenção, né? Esse objetivo de trazer tudo o que aconteceu, né, para quem for assistir entender exatamente o que foi que aconteceu durante esses 3 dias de evento. Muito bem, e a gente vai poder conferir como é que foi essa transmissão ao vivo, porque ela estará inserida também na maratona do 25º Congresso Mega Brasil de Comunicação, Inovação e Estratégias Corporativas. Ela será inserida ao final desta maratona. A gente fechando, então, com chave de ouro essa celebração, esse momento de celebração, de consagração das agências de comunicação de todo o país e dos executivos corporativos que foram escolhidos pela sua performance, pelo seu relacionamento, pelo seu trabalho na área de comunicação. Regina, eu quero agradecer bastante a sua participação nesse momento de abertura, e agradecer particularmente pelo seu empenho, pelo seu trabalho durante a cobertura do 25º Congresso da Mega Brasil. Muito obrigado por estar aqui conosco, por estar aqui na Mega Brasil, para o seu programa também com o Make Off. Eu que agradeço, viu? Agradeço. Foi muito bom fazer esse trabalho. Nossa, foi maravilhoso depois de tanto tempo, né? E foi um prazer, viu? Um prazer. Muito bem. Então, agora, a gente encerrando essa conversa com a Regina, a gente vai ver como é que foi a entrevista que ela fez. Foi você que fez com o Eduardo Ribeiro, não foi? Sim, fiz com o Eduardo Ribeiro, A foi. entrevista feita pela Regina Antonelli com Eduardo Ribeiro, falando um pouco daquele clima que estava por vir do Congresso da Mega Brasil, a 25ª edição deste nosso evento, que é o principal evento da Mega. Vamos ver como é que foi esse encontro da Regina com Eduardo Ribeiro. Rapidinho, e a gente está voltando aqui de novo, aqui da 25ª edição do Congresso Mega Brasil de Comunicação. E a gente está aqui do ladinho, aqui do Eduardo Ribeiro, que é o diretor da Mega Brasil. Eduardo, obrigado por você estar aqui, porque eu quero que você dê um apanhado geral, o que que o pessoal vai estar perdendo se não estiver aqui, né, da programação. Olha, a gente, primeiro assim, a satisfação de fazer um evento presencial depois de 2 anos, né, é muito grande. A gente viu isso numa prévia ontem no Top Mega Brasil, a alegria das pessoas. Você estava aqui, presenciou também, Sim, muito bom. uma alegria, as pessoas se revendo, voltando a fazer contatos, gente do Brasil todo, né? Sim. E o que nós vamos ter hoje aqui, novamente, é gente do Brasil todo. E a nossa preocupação foi fazer um conteúdo, né, uma grade, que pudesse trazer os temas contemporâneos, os temas de vanguarda da comunicação,
com pessoas que estão refletindo, estão pensando, estão estudando esses processos, essas novas tendências, né? Então, a gente vai ter aqui um mosaico de apresentações riquíssimas em termos de conteúdo, né? Nós vamos discutir as tendências da imprensa, por exemplo. Sim. Nós vamos discutir as questões do metaverso. Nós vamos discutir questões como a ESG, né? Que vai permear várias das apresentações. E a grande coisa, Regina, aqui, a comunicação ganhou um novo patamar, né? Sim. Ela vinha crescendo, na pandemia ela deu um salto gigantesco, se consolidou como atividade essencial aí dentro das corporações, dentro da área política, em todas as áreas, de um modo geral, né? E isso se reflete no mercado, né? Um mercado que está hoje com muitas ofertas de trabalho, com boas contas para as agências, a graduação dos executivos de comunicação subindo cada vez, a régua subindo, né? Isso é verdade. E nós vamos ver tudo isso aqui hoje e amanhã, aqui na Unibs, né? Que é um espaço maravilhoso. Sim. Um espaço aconchegante e cheio de coisas boas. Muito bom, muito bom. Gente, olha, então fiquem aí, porque logo mais aqui está começando o Congresso da Mega Brasil e vocês já vão ver também o Radar Abracon, que eu entrevistei o Márcio e ele vai estar passando dados muito interessantes. Muito obrigada, viu, okay. Edu? Até já. Até já. Muito bem, e depois da gente conversar com a Regina Antonelli, que trouxe um pouco do clima que foi a cobertura dos bastidores e do evento como um todo, né, do Congresso da Mega Brasil, nesse trecho da nossa maratona, nós vamos falar sobre a apresentação da Abracon, da Associação Brasileira das Agências de Comunicação, que trouxe para dentro do Congresso o lançamento de um projeto que foi o Radar Abracon. Muito bem, para falar um pouco sobre, não só sobre o Radar Abracon, mas falar desse projeto, dessa iniciativa que a Abracon vem adotando já há alguns meses, de interpretar o mercado através de dados, de pesquisa. Eu recebo aqui o Daniel Bruin, presidente da Abracon. Daniel, muito obrigado por você estar aqui comigo nesta maratona do 25º Congresso Mega Brasil de Comunicação, Inovação e Estratégias Corporativas. Daniel, Radar Abracon é uma das iniciativas que vocês já vêm adotando desde o ano passado para tentar entender o mercado em dados, é verdade? É isso aí, Marco. A gente identificou na Abracon que o nosso segmento, ele é muito pobre de dados e informações, né? É um mercado que ele historicamente foi muito intuitivo, pouco voltado para mergulhar mais, né, naquele mundo de informações que pudesse dirigir o segmento, né, que pudesse mostrar os caminhos que a gente teria que seguir. Então, nos últimos 3 anos, desde que a gente assumiu nesta diretoria, mas com mais força nesse último ano, a gente vem investindo muito em pesquisa e levantamento de dados. Então, o ano passado a gente fez 2 movimentos importantes, que foi a pesquisa de concorrência. Foi a primeira vez que se fez uma pesquisa ampla com as agências para entender como que estava se dando esse movimento das concorrências do setor privado, e descobrimos um monte de coisa que nos fez refletir bastante sobre a nossa relação com os clientes, motivou inclusive a criação da campanha hashtag Respeita as Agências, a publicação do nosso manifesto, e abriu canais de diálogo muito importante com os clientes e com as entidades de classe dos clientes. E uma outra que nós fizemos também pela primeira vez no ano passado foi o censo das agências, né? Que foi a gente saber exatamente quantas agências existem de verdade no Brasil atuando, e não apenas aquelas que a gente supunha que existia, né? Então, falava-se muito aí de
de 1.500, 1.600, né? Chegou-se até a falar em 2.000 agências. Hoje a gente sabe que no Brasil a gente tem pouco menos de 900 agências efetivamente ativas. Então, isso também nos ajuda a enxergar esse universo e trabalhar com ele, né? E agora, esse ano, eu acho que talvez esse seja o grande projeto aí dos últimos anos da Abracon, foi o Radar Abracon, né? Que é um investimento que a entidade fez numa pesquisa de grande envergadura, com uma forma muito profissional, né? Trabalhando aí com parceiros que são muito experientes na área de pesquisa, e que trouxe um mundo de dados, né? Foi uma pesquisa muito rica, muito bem feita, né? Pelo nosso diretor na área de dados da Abracon, o Márcio Cavalieri, que esteve no Congresso mostrando em primeira mão os resultados, mas nós tivemos muitas camadas, né? Essa pesquisa, ela tem leituras, ela tem várias leituras, ela tem várias possibilidades de ser entendida, e é isso que a gente está querendo. Nós precisamos, para melhorar o nosso mercado, a gente precisa entender ele melhor. E a gente só consegue entendê-lo melhor pesquisando, né? Levantando informação, indo atrás, indo a campo, né? E é uma coisa que nós vamos continuar fazendo, vamos continuar investindo, com certeza. Agora, Daniel, o mercado ele é bastante dinâmico, né? Na verdade, aquele retrato de pesquisa que fizemos, ele pode estar alterado no que se refere ao número de agências, sobretudo porque a gente verifica uma movimentação tanto de agências de publicidade quanto as agências antes puro sangue de marketing e live marketing que começam a migrar também para o mercado de comunicação corporativa oferecendo os mesmos serviços. Com que periodicidade vocês pretendem fazer esse levantamento e se de fato essa percepção ela é verdadeira desse dinamismo, desse crescimento dinâmico do mercado da comunicação, das agências de comunicação empresariais? Não, acho que você tem razão, Marco. Eu acrescentaria aí as próprias agências de publicidade, né? A gente já vê hoje algumas delas, inclusive, montando estruturas de comunicação corporativa. As agências de digital, que de alguma forma também resvalam aqui em alguns dos serviços que a gente presta. Mas eu acho que a gente consegue ainda ser puro sangue por mais tempo, né? Eu acho que a nossa atividade, até por a gente ter conseguido se reinventar, né? A gente saiu daquele negócio só de assessoria de imprensa, conseguimos ser mais multidisciplinares. Eu acho que a gente criou um problema para esse pessoal que está tentando vir para o nosso mercado. Eu acho que a gente já responde, já oferece muitos serviços que antes a gente não servia, que mais ou menos preenche essa necessidade do mercado de clientes. Mas você tem razão no sentido de que a gente não pode fazer uma pesquisa e parar. Eu acho que o grande mérito do censo foi ter uma primeira base, né? Então, assim, a gente já não está mais no escuro, a gente tem uma primeira base, a gente sabe quem onde estão, o tamanho, isso é uma coisa importante. Então, acho que a partir de agora nós vamos não só atualizar esse censo, mas como nós vamos refinar, vamos melhorar, né? Então, sair muito do eixo Rio-São Paulo, acho que é um compromisso da Abracon, olhar mais a agência que está lá no Norte, no Nordeste, no Centro-Oeste, que é um mercado que tem crescido. Então, descobrir onde está esse pessoal, ter uma ação positiva para trazê-los para o nosso ambiente associativo, prover a ele todo o suporte, né? Então, eu acho que a ideia é usar esses dados também para isso, para que a gente seja cada vez mais nacional, que a gente esteja mais presente em todas as regiões do Brasil. Tudo bem, então vamos ver como é que foi a apresentação feita durante o Congresso, né? A apresentação do Radar Abracon, que foi ali comandada pelo Márcio Cavalieri, diretor de dados e parâmetros de mercado da Abracon. Daniel, quero agradecer bastante a sua presença aqui nesta abertura desta sessão de hoje
E deixar aqui um convite para que você venha, use os canais da Mega Brasil sempre que houver oportunidade para divulgar as informações da Abracom, Associação Brasileira das Agências de Comunicação. Eu que agradeço, Marco. A Mega Brasil é um parceiro nosso desde sempre. A gente conta muito com vocês para ajudar a gente a implantar esses projetos, a divulgar. Eu acho que é uma parte importante aí que os canais da Mega Brasil desempenham nos projetos da Abracom. Então, acreditamos muito nessa parceria aí. Muito bem, muito obrigado. Vamos então conferir como é que foi a apresentação do Radar Abracom, feita pelo Márcio Cavalieri, diretor de dados e parâmetros de mercado da Abracom. Vamos lá. Bom dia. Espero que vocês sejam bem-vindos, vocês de todo o Brasil. Gente, temos gente aqui de praticamente todos os estados brasileiros. Bom dia, gente! Não sou o Júlio que esteve aqui ontem, fazendo o Top Mega Brasil, uma festa maravilhosa. Mas, enfim, eu sou Eduardo Ribeiro, aqui da Mega Brasil, em nome da equipe. Quero dar as boas-vindas e desejar que a gente tenha aqui 2 dias de um trabalho intenso, de um trabalho proveitoso, e que a gente possa voltar para o nosso trabalho, para a nossa casa, com conhecimentos adicionais, com trocas importantes, e, sobretudo, esse networking de um evento presencial que a gente volta a fazer depois de 2 anos. É uma alegria imensa, a gente tem visto desde ontem a alegria das pessoas se encontrando, trocando telefones, né, já que não se troca mais cartões, né, os WhatsApps da vida, e isso é importante, né, aqui para a gente fazer essa conexão Brasil. Né. Nós estamos fazendo esse evento pela primeira vez na Unibis, né, voltando presencial nesse espaço simbólico, um dos espaços culturais mais emblemáticos aqui de São Paulo. Aproveitem, curtem esse espaço, porque realmente a gente está num lugar privilegiado. Eu lembro que a gente vamos ter aqui cerca de 200 pessoas ao longo dos 2 dias. O auditório aqui embaixo tem capacidade de 150 pessoas. Se precisar, a gente vai usar o mezanino, na medida que encher, porque nós teremos picos, né, em algumas apresentações. Eu queria falar um pouquinho de segurança, né? Por favor, eu peço que vocês usem o crachá o tempo inteiro. Aqui é um espaço, embora a gente tenha as inscrições, mas é um espaço cultural, então tem gente de fora, e é sempre bom ficar atento aos pertences, às bolsas, né? para não ter alguma coisa desagradável depois, né? Então, o crachá é a identificação, é o passaporte de vocês, para a gente poder identificar, inclusive. E a nossa secretaria está à disposição para todas as necessidades, para qualquer dúvida que vocês tiverem. Nós, geralmente, adotamos o procedimento de perguntas por escrito. Agora, com a história da pandemia, muito mais ainda, né, as perguntas, depois nos painéis, vocês receberam blocos aí na chegada. Então, façam as perguntas, vão fazendo, as recepcionistas vão coletando as perguntas e já dirigindo as mesas, né, que vão estar na coordenação. Falar do almoço, né, tem uma relação dos restaurantes próximos aqui, que se vocês quiserem, para poder agilizar, não atrasar os trabalhos no período da tarde. A programação, nós procuramos fazer uma programação muito dentro do que está acontecendo hoje de mais importante na comunicação corporativa. Vamos falar de questões dos povos originários, vamos falar de jornalismo, vamos falar de ESG, enfim, vamos falar dos temas que estão hoje impactando o nosso trabalho no dia a dia. Né? E gente de alta qualificação vai estar passando por aqui ao longo desses 2 dias. Vocês vão ver que esse realmente é um evento híbrido, né? Nós vamos ter algumas transmissões ao vivo no YouTube, caso dessa abertura, e depois da Arena da Inovação. Tivemos ontem o Top Mega Brasil também ao vivo. Vamos ter o Prêmio Personalidade da Comunicação hoje, homenageando o Caco Barcelos aqui.
logo depois da última apresentação à tarde. Vocês são convidados, depois vamos ter um coquetel, confraternizar, dar um abraço no Caco, que é hoje talvez o nosso grande repórter, né? Um dos profissionais que está fazendo história, vai passar para a história como um dos mais importantes jornalistas do jornalismo brasileiro. E vamos ter também nos painéis gente que vai entrar online, né? Porque não conseguiram vir ou por problemas de agenda. Então, nós vamos ter o presencial e o online convivendo dentro dessa nova modalidade de iniciativas que a pandemia trouxe para todos nós, né? Que a gente já agora se habituou a fazer. Lembro que, para nós, é uma grande honra, são 30 anos, né? Vocês viram aí na abertura, esse é o 25º Congresso, para nós já passamos por várias fases, tivemos congresso já com 5 painéis simultâneos, para quem conhece um pouco da história, 4 dias de evento, né? Maratona, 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 mas esse ano a gente concentrou um pouco mais as discussões, permitindo que todos acompanhem tudo, né? Mas são 30 anos fazendo esse congresso com toda a atenção, todo o carinho, toda a dedicação que a gente tem, com todo o mercado junto ao nosso lado, né? Vamos ter, os painéis vão ser mais ou menos muito parecidos, né? Vão ter as mesas, os moderadores, cada debatedor vai ter em média 15 minutos para fazer a exposição final, a sua exposição, e depois, ao final, os debates e as perguntas que vocês encaminharão e que serão feitas também pelo pessoal da mesa, né? Lembro que todo o congresso vai estar disponível depois, a partir do dia 29, em streaming no canal da Mega Brasil. Cada dia a gente vai colocar um painel no nosso canal, ou seja, nós vamos difundir esse conteúdo, porque é importante que ele seja disseminado para todo o mercado, né? E agora a gente vai dar início ao congresso com a apresentação do Márcio Cavalieri, que vai trazer em primeira mão para nós o Radar Abracom, um estudo feito com os clientes, com as agências, sobre o mercado, sobre esse mercado que a gente tanto se dedica a ele, né? O Márcio, que é diretor de dados e parâmetros da Abracom, e a Abracom, que está fazendo 20 anos, esse ano, não é, Carlos? É 20 anos? Que está, desde que ela foi criada, ela apoia esse congresso, né? Então, a Abracom é uma parceira de primeira hora, praticamente desde o início, né? Quando a Abracom nasceu, a gente também era novinho, e sempre nos apoiando, sempre estando trazendo temas para dentro do congresso, convidados nacionais, internacionais. É sempre uma grande alegria ter a Abracom conosco. E eu vou convidar, então, o Márcio para dar esse pontapé inicial no congresso com esse conteúdo que eu espero seja riquíssimo e de grande utilidade para todos vocês. Márcio, por favor, então. Uma salva de palmas para ele. Com você agora. Bom dia, tudo bom, pessoal? Prazer tê-los aqui ao vivo, né? Depois de tanto tempo de eventos presenciais, de telas, de miopias, hipermetropias, né? Eu descobri que comecei a enxergar um pouquinho pior por conta da pandemia e pós-Covid. E aí, falando com o oftalmologista, falou, não, na verdade, isso se chama presbiotria e tem relação com a sua idade, né? Você vai chegando aos 50 e é normal. Então, nós estamos aqui nos vendo, né? Pessoalmente, isso é uma coisa muito boa. Tenho a honra aqui de apresentar em primeira mão, como disse o Edu. Edu, que comentou dos 20 anos da Abracom, mas ele estava lá, testemunho ocular, grande incentivador, junto com todo o time da Mega Brasil aqui, Marco, Célia e os demais amigos, a desenvolver esse mercado. E a Abracom vem trabalhando forte nesse sentido. E, ao longo dos 20 anos, a gente percebeu que faltava uma coisa. Falou, pô, a gente não tem muitos dados gerados pela associação, né? Que reúne centenas de agências, ao longo desses anos, vem trabalhando para poder melhorar o ambiente, né, de mercado competitivo, concorrencial. E aí, numa das provocações aí da gestão aí do Daniel, do Zé, conversando comigo e com o Carlos, surgiu essa ideia. Por que não fazer uma pesquisa? Ah, mas o mercado já tem pesquisa? Eu falei, tem, mas não temos a nossa, né? E aí a gente começou a estudar, né? Contratamos uma consultoria, que é a Somar, da Marcela Barbará, que comprou esse projeto com a gente,
e a gente traz aqui o resultado para compartilhar com vocês em primeira mão, tanto aos colegas que estão presentes aqui, como aqueles que nos assistem aí ao vivo. Então, pessoal, aqui, de fato, é um trabalho que foi feito com muito carinho. Eu quero deixar aqui um agradecimento em nome da Abracom a todo mundo que se envolveu. Nós tivemos um empenho muito grande dos colegas das agências para convidar os seus clientes, né, para que eles pudessem responder. Tivemos aqui um apoio muito grande, Mega Brasil, Jornalista Companhia, Jornal da Comunicação Corporativa. Tivemos apoio de Comunique-se, da ABA, da Aberge também, do Procurement Club e do SEBEC, que são duas associações bastante relevantes dentro do segmento dos compradores, né, que são os nossos clientes contratantes também. Então, a gente conseguiu, por meio desse trabalho, de fato, movimentar bastante o mercado, criou uma expectativa muito grande, e espero que essa expectativa tenha sido atendida aqui com os resultados que a gente vai compartilhar. E, desde já, quero agradecer a todos vocês aí pelo tempo. Espero que essas informações elas possam ser úteis no dia a dia de trabalho, né? Tanto vocês como profissionais de comunicação, seja do lado agência, seja do lado cliente, com certeza essa pesquisa ela também traz uma resposta ao nosso movimento iniciado no ano passado com o manifesto Respeito às Agências, que diz respeito ao respeito às agências, tanto você, agência, como agência, respeite-se no trabalho que você oferece, na estratégia que você desenvolve, como aos nossos clientes, no sentido de, poxa, vamos conversar um pouquinho sobre as relações para que a gente possa ter um ambiente evoluído, mais desenvolvido, mais relações ganha-ganha, e, principalmente, entendendo que essa sinergia que existe entre as agências e os clientes ela é essencial para o sucesso de qualquer empresa, de qualquer marca, de qualquer organização e qualquer associação. E, de fato, nós, comunicadores, nós somos, sim, agentes de transformação, seja dentro das nossas empresas, nas nossas áreas de comunicação, seja dentro das nossas agências, apoiando os nossos clientes nos desafios, né? Então, é um pouco disso que a gente procurou abordar aqui, e eu vou compartilhar com vocês aqui nos próximos minutos. Então, começando aqui, pessoal, a ideia é que a gente faça essa pesquisa anualmente, né? E o objetivo principal foi o quê? Percepções, necessidades, desafios, né, dos profissionais de comunicação, e aqui a gente estendeu essa pesquisa para outros contratantes. Então, nós tivemos participação dos nossos clientes dia a dia, né, os profissionais de comunicação, profissionais de marketing, tivemos participação de RH, tivemos participação de executivos de compras, e também alguns presidentes responderam. Então, vocês vão perceber que é uma amostra bastante diversificada que traz algumas informações bem interessantes. E o objetivo principal era esse. Vamos entender um pouquinho, né, vamos ouvir. Aí vem a resposta Radar Abracom, né? Nós convidamos os clientes no manifesto, vamos conversar? E, para conversar, a gente tem que ouvir. E aqui a gente traz um pouquinho daquilo que a gente conseguiu ouvir ao longo dessa pesquisa. Ponto importante, né, gente? É uma pesquisa totalmente dentro aí dos códigos, né, de ética, da ABEP, da ESOMAR, respeitando todas as questões aí do LGPD, foi conduzida aqui pela SOMAR de forma totalmente independente. Então, se vocês perguntarem para mim ou para o Carlos se existe, quais são as empresas, eu não sei. Nós não sabemos, isso é uma informação sigilosa. Nós temos os grandes números que a gente vai compartilhar com vocês. Isso traz o quê? Uma confiabilidade bastante grande nesse estudo. E outro ponto importante, 100% dos questionários foram submetidos a um teste de consistência. Então, aqui vocês vão encontrar respostas somente dos clientes, tá? Vamos seguir um pouquinho aqui. Quais foram as etapas desse projeto, né, para contar um pouquinho do bastidor para vocês? Primeiro ponto, houve um detalhamento para entender exatamente aquilo que nós gostaríamos de ouvir. E essa pesquisa ela traz um foco muito grande naquilo que a gente considera que é o core dessas necessidades de comunicação, em termos de serviços oferecidos, serviços necessitados pelas empresas, percepções em relação à qualidade, modelos concorrenciais. A gente não entrou aqui numa questão individual, a gente não entrou aqui numa pesquisa que fala de pessoas, a gente quis entender, de fato, aquilo que impacta o nosso dia a dia como parceiros de negócios, e é isso que essa pesquisa vai trazer. A outra coisa, foi feito um trabalho de pré-campo, e aí foram por volta de 10 entrevistas que a consultoria fez, em profundidade, com alguns executivos de mercado. E a gente procurou pessoas que são pessoas que, de fato, são proeminentes nos seus setores, né, que são de empresas que, de alguma forma,
também ditam um pouco as regras do mercado. Então, a nossa consultoria ouviu essas pessoas em profundidade para que a gente pudesse afinar um pouquinho desse conteúdo que seria explorado na etapa quantitativa. Bom, passado esse ponto, foi feita a coleta, e aí vale novamente aqui um agradecimento a todo mundo que nos ajudou, né, todos os colegas, parceiros e entidades que nos apoiaram divulgando a pesquisa, incentivando os seus clientes, né, a quantidade de follow-ups e WhatsApps aí que aconteceram diretamente. Por favor, cliente, está aqui o link, responde, é importante ter a tua percepção. Isso foi muito grande. Né? Então, de fato, essa pesquisa só aconteceu porque houve um engajamento muito grande de muita gente. E na etapa de processamento foram feitos os testes, né, de consistência, essa limpeza da base de dados para que a gente tivesse somente respostas de clientes contratantes, processamento, né, análise e apresentação dos resultados, que a gente traz aqui uma versão executiva, uma versão bem sumarizada para vocês, mas que, no entendimento da consultoria e da revisão que fizemos na sequência das informações, consideramos que são as mais relevantes para o nosso dia a dia e para tomadas aí de decisão e tudo mais. Bom, primeiro ponto, gente, aqui é só um resumo. Então, quantitativa foi a etapa seguinte. Nós tivemos uma média aí de 12 minutos de preenchimento. Essa era uma preocupação também, as pessoas estão cansadas, né? Mais uma pesquisa, puxa vida, vou ter que responder aquilo. O que nós fizemos? A gente incentivou que fosse realmente um questionário bastante objetivo, ele levou em média 12 minutos de resposta. Foram feitos por meio de uma plataforma eletrônica que garante aí toda a confidencialidade das informações. E etapa 1, já comentei com vocês, né? E nós chegamos, olha só, a 168 entrevistas. 168 entrevistas, a nossa meta inicial era conseguir uma amostra de 100. Então, consideramos que foi superada a meta, né? Nós gostaríamos de chegar a 200. Para pesquisa do próximo ano, essa será a nossa meta. Mas o mais interessante, de fato, foi esse engajamento, esse envolvimento um pouco das associações aqui, das empresas e entidades que eu comentei com vocês. A gente teve um apoio de muita gente para que isso acontecesse. Agora vamos para os resultados, né, gente? Que isso que é o que interessa. Bom, o perfil da amostra, né? Nós falamos preponderantemente, ouvimos, né, por meio dos questionários, o primeiro e o segundo escalão das empresas. E foi muito interessante porque nós, vocês vão notar no próximo slide que existe uma segmentação bastante equilibrada de indústria, de serviços, de comércio, empresas multinacionais, empresas de capital misto, empresas brasileiras. Foi muito bacana que a gente conseguiu ter uma amostragem bem diversificada. E um ponto interessante é, mais de 70% das empresas entre comércio, serviço e terceiro setor são empresas grandes. E nas indústrias tivemos esse número de 50%, seguindo os critérios do IBGE, o que traz um pouquinho também da relevância dessa base, né? Aí, falando um pouquinho mais, né, do setor de atuação, 43% serviços, 35% indústria. Então, repare que há um equilíbrio bem interessante nesse sentido. Os principais contratantes, né, se a gente fizer uma grande divisão, aí você de fato vai ter muita gente de serviço, muita gente de indústria. E tivemos também aqui terceiro setor e comércio representados. E a origem da empresa, bastante equilibrado, entre multinacionais, estrangeiras, né, que atuam aqui no Brasil, empresas nacionais e empresas brasileiras multinacionais. Então, a gente considerou que foi bastante interessante nesse aspecto. Aqui uma informação sobre a origem do capital, 80% empresas privadas, que era o foco, né, da nossa pesquisa, mas tivemos também aqui algumas públicas e empresas de capital misto que acabaram respondendo também. E aqui um detalhamento do porte, seguindo aí o critério de número de empregados do IBGE, que só reforça um pouquinho aquilo que eu comentei no slide anterior, né? A predominância aí de grandes empresas, e na questão da indústria tivemos muitas médias indústrias, né? Então foi uma amostragem bem interessante e relevante. Bom, quem respondeu, né? Isso foi uma das informações mais interessantes no nosso entendimento. Houve um apelo, e isso se deve muito ao tipo de acesso que foi feito, né, nessa etapa de engajamento. Nós tivemos aqui mais de 60%, 68% de C-levels, podemos dizer assim, né, de gestores para cima, que acabam sendo aqueles que contratam os nossos serviços, que opinam, que decidem, né? Então, é muito interessante, se vocês analisarem aqui a tabela, que nós tivemos
participação de CEOs, participação de vice-presidentes, de sócios. Tivemos participação de diretores aí de várias áreas, né, inclusive RH e vendas, que era um objetivo. A gente queria ouvir também um pouquinho dos compradores, que hoje estão muito presentes aí no nosso processo, né, de concorrências e RFPs, e que estão cada vez mais entendendo um pouquinho do nosso mercado. E muitos níveis interessantes. E teve uma pessoa que não respondeu, mas a maioria está aqui. Bom, aí seguindo para resultados sobre o de fato o que tem de desafio. Essa foi uma das primeiras, né? E a gente teve uma estratégia aqui para coletar essa informação dos clientes em dois níveis, que eu vou explicar para vocês rapidamente. Em resumo, quatro grandes desafios. O primeiro, tem muito desafio. É uma loucura, né? Mas isso a gente ouve dos clientes, quem é agência entende, quem é cliente sabe disso. Fala, olha, não consigo ter um desafio específico, eu preciso melhorar isso, eu preciso desenvolver aquilo, eu preciso potencializar aquilo. Então, na sequência, a gente detalha um pouquinho para vocês como é que foi feito isso. Mas, de fato, é informação relevante aqui. Tem muito trabalho, tem muito desafio, e os clientes contam com as agências. Contam demais com as agências, né? Isso é uma coisa importante para a gente ter em mente. Nada que no nosso dia a dia a gente já não tenha percebido e entendido. O outro ponto, gente, a análise de dados. Isso é bater, chover no molhado, talvez, porque a gente tenha ouvido isso demais, mas, de fato, essa preocupação apareceu com muita, muita relevância nas respostas. E a análise de dados em que sentido, né? Como é que eu uso tudo isso que existe hoje disponível em termos de informação, em termos de tecnologia, em termos de ferramenta? O que eu faço com isso? Como é que eu transformo isso em uma estratégia onde eu possa entender que canais são mais assertivos para a minha comunicação, para a minha estratégia, e como eu mensuro? Então, reparem que é um ciclo, né? Você tem o dado, você tem o que fazer com o dado, e, de fato, como é que isso volta em termos de mensuração? Isso é algo que a gente tem conversado muito no dia a dia. Falou, cara, os dados estão aí, as informações estão aí, o que fazer com isso? Quantas vezes a gente não se deu conta de ter um material ou uma tecnologia excelente e, para dar o output disso, é uma dificuldade tremenda, né? Seja por uma questão de resistência cultural ou até uma questão de dificuldade de implementação e, muitas vezes, até financeira, né? Até de budget. Outro ponto, e aí vem essa questão. Já que os desafios são múltiplos e a gente precisa, de fato, trabalhar os dados, é importante que as agências tenham profissionais multidisciplinares. Essa é uma realidade que as agências já vêm vivendo, né, há alguns anos, vêm investindo, né, boa parte das agências hoje já tem um time bastante diverso, né. Eu costumo dizer que a agência hoje talvez seja o lugar mais legal para trabalhar, porque você vai trabalhar com gente de todas as formações possíveis, né, antropólogo, sociólogo, jornalista que trabalha em redação, analista de social media. No nosso caso, nós tínhamos um veterinário que trabalhava com social media, então é muito legal, né? É um ambiente realmente diverso nesse sentido, e diverso no sentido de formação e diverso no sentido também de diversidade, de pessoas, né, de várias origens, de várias coisas diferentes para a gente poder ter uma visão mais ampla, né? Hoje a gente tem, de fato, uma necessidade de ter essa diversidade, não só de formação dentro das agências, para que a gente possa ter uma visão de mundo mais ampla, né? Um dos temas, inclusive, que a gente vai tratar ao longo aqui do Congresso. E outra coisa importante, gente, que a gente já percebeu também, existe uma necessidade, aqui eu entendo, até como uma... Pessoal, me ajudem a valorizar minha área. Eu preciso dessa valorização aqui dentro, porque, de fato, a gente sabe que, dentro de uma companhia, os budgets, as brigas, as prioridades, elas são bastante diferentes, dependendo de cada área. E a área de comunicação, ela cada vez mais luta para se mostrar relevante. A boa notícia é, tem conseguido fazer isso. Só que é um esforço muito grande. E aí as agências entram como um parceiro essencial para que a gente consiga, de fato, mostrar isso, né? Outra questão, adequação dos orçamentos aos budgets, que é uma realidade que a gente vive todos os dias também. E a presença cada vez maior nas mídias, né, nos veículos digitais, que já vem acontecendo ao longo dos últimos anos, né, gente? E aí um ponto interessante, tá? Sobre os desafios, pensando de uma forma mais ampla daquele resumo do quadro anterior. Aqui foram perguntas estimuladas e múltiplas. Então, o respondente podia escolher mais de uma, tá? E aí a gente vê que tem, de fato, essa preponderância, né, mais de 55% na questão do uso dos dados. A adequação dos investimentos é uma preocupação, porque não adianta também eu querer fazer algo e não conseguir ter budget para isso. E essa relevância da comunicação, né?
Essas informações elas são bastante interessantes para que depois todo mundo possa avaliar, entender dentro da sua área ou da sua empresa como ela pode ser trabalhada, mas tem muita riqueza aí, nas entrelinhas, podemos dizer, né? Um ponto importante, aqui não tem diferença significativa em relação a segmento, né? Tanto porte como segmento de mercado, a gente percebeu que houve as necessidades são meio similares nesse sentido. Outro ponto importante, gente, essa é uma boa notícia. Perguntamos sobre, bom, para todos esses desafios, como é que fica a questão do budget? A maioria pretende investir, pretende aprimorar, incrementar o budget nos próximos 3 anos. Isso é uma notícia muito boa, haja visto os desafios que estão sobre a mesa. E a outra metade praticamente pretende, no mínimo, manter, o que, de fato, é uma boa notícia, né? Pouquíssimas respostas aqui apontaram uma questão de diminuição. Então, fica aí uma boa notícia para todos, para desenvolver os projetos aí junto com os clientes. Ainda na linha dos resultados aqui, gente, né? O que eles esperam? Aí a gente foi numa pergunta direta, falou, mas, caro cliente, o que você espera, de fato, da sua agência? Conta para a gente quer ouvir. 3 coisas importantes, né? A gente colocou 10 opções para que eles pudessem ordenar em termos de prioridade. Porque também fazer uma pergunta, o que se espera, é muito, muito aberto, né? Então, a gente abriu, mas deu opções, onde eles pudessem escolher de 1 a 10 a ordem de prioridade dessas expectativas, podemos dizer assim, né? E vocês vão perceber que aqui vem a questão, tudo é prioridade, tudo é desafio. Ficou um negócio que você olha e fala, puxa vida, tem bastante coisa para fazer. Isso é uma boa notícia, né? Se a gente pensar do lado que tem muito desafio, tem muito trabalho, vamos trabalhar juntos. Outra coisa, ficou muito, muito proeminente nas respostas a questão da visão de estratégia. E vocês vão perceber que existe uma questão de senioridade que pode estar diretamente correlacionada com isso. Os clientes eles precisam que as agências aportem cada vez mais essa visão de estratégia. E um ponto interessante, bom, de novo, né, acabei falando aqui, a senioridade. A senioridade é uma questão complicada, né? A gente tem um mercado em ebulição, o mercado de comunicação, por exemplo, hoje está num bom momento, em ebulição, muita gente mudando de desafios, sendo promovidos, e talvez a maturação não esteja acompanhando esse ritmo de crescimento. Isso traz alguns gaps, tanto dentro das empresas que sofrem com esse movimento também, como dentro das agências. Então, existe aqui uma questão, visão, experiência, maturidade, que pode ser endereçada de uma forma muito interessante. Mas vamos mostrar um pouquinho como é que ficou essa organização do 1 ao 10, para que vocês possam ver um pouquinho o que está na cabeça dos nossos clientes. Planejamento, né? Foi a grande, o grande líder aqui, mas vejam que é só 13%. Né? Então, entre o primeiro e o oitavo, a gente tem um percentual bastante pequeno, né? Então, existe aqui, de fato, muitas necessidades, né, de expectativa, mas se a gente puder colocar alguma coisa, fica interessante, porque, de fato, são competências que as agências têm condição de ajudar e apoiar os clientes, né? Como é a questão desse planejamento, o relacionamento com stakeholders em geral, a questão do atendimento, que é um item essencial, praticamente empatado aí com o primeiro, a criatividade, a necessidade da comunicação integrada, e esse diz respeito também àquele desafio da multidisciplinaridade, né? Que a gente precisa entender um pouquinho isso, como pode ser aplicado aí no dia a dia com os clientes, seguidos aí da questão da estrutura, da especialização, do conhecimento, know-how em digital, e cobertura, né? Cobertura e rede talvez tenham sido os itens aí menos preponderantes em relação aos outros. Mas, de fato, gente, são competências e necessidades, podemos dizer assim, que os clientes apontaram como expectativas, né? Que são pilares que eles entendem que são importantes para um parceiro. Aí, outra coisa, né? O que a agência pode agregar de fato? Essa foi uma outra pergunta também estimulada e múltipla, ele podia escolher mais de uma. E vejam que aqui a gente tem uma questão interessante. Planejamento e visão estratégica, a primeira prioridade. Então, de fato, isso é algo que a gente tem que ter em mente em termos desse valor agregado que as agências podem aportar nesse relacionamento. A questão dos veículos, né? A imprensa continua sendo uma prioridade muito alta, muito grande. É o único serviço que não tem praticamente nenhuma internalização nesses clientes que foram ouvidos. E a gente vai explorar isso um pouquinho, porque tem muitas oportunidades naquele sentido. A conexão com o mercado, ou seja, a agência, de fato, é o ambiente que traz esse refresh, né? Que traz essas ideias novas.
para o cliente, de fato, conectada, olhando tendências, clientes de segmentos diferentes. Isso traz uma expectativa do cliente de que, agência, você me conecta com o mundo, você me conecta com o mercado. Né? Em alguns casos, ainda é importante a capacidade estendida de execução. Quem é agência sabe disso. Às vezes, o cliente, de fato, precisa de braços também, né? Não só cérebros. Então, isso continua sendo uma prioridade. A mensuração de resultados é uma provocação cada dia mais presente no dia a dia, e isso diz respeito, obviamente, a toda a necessidade também da área de comunicação mostrar os seus resultados, e a gente precisa ter isso em mente para poder ajudar. Conteúdos proprietários de tendências, oportunidades, muito conectado com a conexão, né? Então, a agência ser geradora de conteúdo também é um ponto interessante, é uma oportunidade. Os influenciadores e a questão da senioridade, que a gente começa a fazer umas conexões, né, que são interessantes aqui em relação à visão, senioridade, capacidade de gerar, de produzir conteúdo. Tudo isso tem muito a ver com a mesma origem. E aí, pessoal, a gente perguntou, tudo bem, senhor cliente, o que você contrata das agências? O que você internaliza hoje? E o internaliza foi no sentido, o que você internaliza hoje? E aqui, quem é agência pode ter um olhar muito de oportunidade, porque a gente sabe da dificuldade que os nossos clientes têm em relação às demandas do seu dia a dia. Então, contar com parceiros que possam estender essa capacidade pode ser algo bastante interessante. Mas vamos ver um pouquinho do retrato desses respondentes em relação a esse ponto. Desejados, a gente colocou. O que você desejaria que você pudesse contar com a sua agência, né? Com a agência. E aí é uma questão de mentalidade, pessoal. Isso é o contrato da minha agência, né? Então, reparem, relações com a mídia continua sendo algo bastante relevante, mas o planejamento vem na sequência, gestão das crises, com 73%. Muito conteúdo, pessoal. Reparem que o item aqui, né, o produção de conteúdo multiplataforma e a criação e gestão de publicações está muito próximo, mais de 60%. Então, aí existe, de fato, uma necessidade bastante grande. A mensuração entra, obviamente, para poder justificar também todo esse investimento que está sendo realizado. E a gente tem aí, a partir daí, algumas outras necessidades e serviços desejados que são interessantes. Campanhas, gestão de redes sociais, marketing de influência, que é algo que tem sido feito, né, com bastante propriedade também pelas agências e tem sido uma estratégia muito interessante junto às estratégias aí de comunicação. Agora, o lado de lá é interessante para a gente entender um pouquinho que talvez não esteja tanto na cabeça do nosso cliente. Alguns serviços que as agências hoje já fazem muito bem a propósito, mas que eventualmente também não estejam tão fixados. Como é o caso, por exemplo, planejamento e compra de mídia. Tem muita agência que já faz isso. Agência de comunicação corporativa, porque faz parte da estratégia. Dentro daquele conceito de você trabalhar mídia espontânea, paga e proprietária, você precisa ter um planejamento de compra de mídia, senão você não consegue executar. Então, aqui tem também algumas oportunidades interessantes. Primeiro, para você que é cliente, olhe com carinho para as agências, porque elas estão prontas para fazer boa parte dessas coisas aqui. E para você que é agência, fala, eu tenho isso, talvez eu precise comunicar isso um pouquinho melhor para o meu cliente, para ele entender que eu posso ajudá-lo nisso. Então, aqui são alguns pontos interessantes dos serviços desejados. E conectando com isso, tem a questão daquilo que o cliente internaliza. Vamos olhar um pouquinho, olha só. Mais de 60% entende que comunicação interna é algo a ser internalizado. Eu, particularmente, conheço vários colegas que têm agências espetaculares de estratégia e serviços de comunicação interna. Então, é algo que a agência pode fazer. Óbvio que, às vezes, tem aquela questão, mas isso é uma questão que está ligada ao RH, muitas vezes, é a comunicação rápida, dia a dia. Falei, tudo bem, as agências podem fazer isso, podem aportar estratégia, podem trabalhar com as ferramentas aí que, eventualmente, o cliente tenha. A gente pode fazer isso. Então, reparem que existe uma oportunidade enorme. A questão dos eventos é algo que o cliente realmente também pensa em internalizar, mas aqui tem um ponto, o planejamento e a estratégia. Ali aparece planejamento e estratégia como um serviço desejado, e aqui existe algo como internalizado. Aqui tem um gap, gente. De fato, talvez exista essa necessidade, esse desejo, mas muitas vezes o cliente acaba fazendo isso dentro de casa. E aí vem a questão da senioridade. Então, quando a gente começa a conectar esses pontos, tem uma conversa boa para abrir aí com os clientes, né? Acho que vale a pena.
E as outras questões, né? 40% pensa que gestão de redes sociais também pode ser internalizado. E aí vem uma questão muito interessante, a questão da agilidade, que é algo que certamente quem é agência às vezes ouve. Eu prefiro ter isso dentro de casa porque é mais rápido. Eu falei, tudo bem, pode ser mais rápido, mas não é melhor contar com uma equipe profissional para te apoiar nisso? É nesse sentido que existe essa conversa a ser feita, né? E uma série de outros serviços, gente. Então, reparem que, cruzando o slide anterior com esse, realmente tem muita riqueza aí para a gente explorar. E, principalmente, com o objetivo de abrir conversas. Esse que é um ponto que a pesquisa também tem como uma premissa. Aí, seguindo, como é que está a satisfação, pessoal? Aqui é uma notícia boa. Satisfação em geral, né, com as suas agências. A gente tem 70% desses 168 clientes satisfeitos ou totalmente satisfeitos com as suas agências. Isso é bom, é uma nota 7. Mas não é um 10, né, pessoal? Não é um 8, não é um 9. Então, para nós que somos de agência, fica aqui, estamos num bom caminho, ótimo, vamos continuar evoluindo essa relação, né? Aí vamos falar um pouquinho sobre razões de satisfação. Por que que o cliente está feliz? E aqui foi aplicada uma estratégia, pessoal, que é o chamado índice de multiplicidade. O que que significa? Cada respondente deu, em média, 2,5 ações, razões para estar satisfeito. Óbvio que aqui é que nem aquela pesquisa, a média são 2,5 filhos. Não, né? Mas são 2,5 razões para satisfação. E aqui, top 3, entrega. Né? Entrega resultado. Né? As agências de comunicação entregam resultado, atendem bem e têm conhecimento, têm parceria, têm interesse. É uma característica muito valorizada pelos clientes. E a gente tem, obviamente, aqui em complemento a questão da competência, da agilidade, né? E outros pontos aqui, falar, poxa vida, especialização, 3%, são pequenas coisas, mas às vezes dão uma dica para que a gente possa analisar e falar onde eu posso atuar, eventualmente, com o cliente que eu tenho na minha carteira, ou eu, cliente, olhando isso, puxa, eu vou provocar minha agência nesse sentido, que eu acho que a gente pode evoluir ali no item profissionalismo, complicado, liderança da agência presente, pô, por que não, né? Pô, eu quero mais a liderança, mais senioridade na conversa, na estratégia. De novo, gente, tem uma série de conexões que podem ser feitas a partir disso, mas essas são as razões que colocam os clientes como totalmente satisfeitos ou satisfeitos. São 119. Importante esse número, porque no slide seguinte a gente vai falar daqueles que estão ou no meio, né, em cima do muro, ou estão insatisfeitos. Então, dos 119, a gente tem aqui esses percentuais aqui que são bem interessantes e mostram um pouquinho dessa relação. Agora vamos falar das razões de insatisfação. Aqui nós tivemos um índice de multiplicidade 2, ou seja, na neutralidade ou na insatisfação, são duas razões em média que cada um apontou. E o que que acontece aqui, gente? Cumpre contrato, fórmula pronta, entrega o básico. Cuidado que isso é um resumo, cuidado com a interpretação, né? Quando a gente vê e a pesquisa é completa, ela tem muitos coaches dos clientes, e os coaches ajudam a tangibilizar um pouquinho dessas percepções. Aqui, às vezes, existe a seguinte situação. Puxa, eu esperava uma ideia um pouquinho diferente. Né? Eu esperava alguma coisa um pouco diferente. E, ao mesmo tempo, quando a gente vê na situação das agências, a agência, às vezes, provoca, às vezes, traz. E nós, como agências, entendemos, puxa vida, mas, às vezes, a provocação não é de graça. Ela vai exigir uma ativação, vai exigir um investimento adicional. Aí não existe o investimento. E aí existe essa frustração. Puxa, o que que a gente consegue fazer dentro do escopo? Ou o que que a gente consegue fazer a partir dessa ideia, um olhar diferente, alguma coisa. Então, aqui, gente, tem uma riqueza muito grande para entender o porquê existem esses índices de ou neutralidade ou insatisfação. Importante a gente seguir esse critério aqui. E aqui são só 49 respostas, que são aqueles que ficaram do muro para baixo, né? Questão, né, das ideias disruptivas. A gente percebeu, e lendo um pouquinho, né, dos comentários, às vezes existem algumas expectativas que não foram melhor discutidas, podemos dizer assim, na origem. E aí a entrega da ideia não conversa. Por exemplo, uma questão, peraí, mas essa ação eu vou fazer com minha agência de publicidade. Eu falei, mas você não pediu uma ativação? Uma agência de comunicação faz estratégias, por exemplo, do chamado PR stunt, o PR de guerrilha. Isso tem uma cara de publicidade, porque no nosso entendimento como agências é public relations, e tudo é public relations com o engajamento, com o relacionamento, com o conteúdo. É a ênfase que a gente dá. A ferramenta que vai ser utilizada pode ser qualquer uma.
Então, talvez aí haja um caminho interessante de conversa para explorar um pouco melhor esse entendimento, né? Essa expectativa. Falar o que, que você espera ver de fato, porque a gente pode entregar, a gente pode fazer. Então, aí existe uma questão interessante para a gente poder colocar. E outros itens, gente, que vale, né, realmente dar uma olhada, possibilidade de melhoria, equipe sobrecarregada. E aí tem, obviamente, algumas coisas que são do dia a dia que a gente entende que são da relação e que precisam ser conversadas naturalmente. Mas o fato é, existe uma boa notícia, né, 70% satisfeitos, e isso é uma coisa boa. Eu não consigo ver o teu numerozinho aqui, é 5 ou 10? É 5 que virou 25? Tá, joia, pode deixar. Estou acabando já, pessoal. Mercado, últimos anos, vamos para o final da pesquisa aqui. Contratação, pessoal, um dos objetivos também dessa pesquisa foi trazer insumos para o nosso mercado, para as nossas concorrências, né, para melhorar esse ambiente competitivo aí das concorrências entre as agências. Né. Quais são os critérios? Três principais pontos. O cliente quer ver trabalho, referência, né, os cases que foram desenvolvidos, capacidade criativa e técnica apresentada nas concorrências. E aí existe uma conversa bastante forte nossa, Abracon, com o mercado, no sentido do tempo hábil para essas concorrências. Né? A gente tem trabalhado, às vezes, com períodos muito exíguos. Não dá para você exigir de uma agência que ela produza uma proposta criativa em 3 dias úteis. Não tem jeito, nós não temos profissionais no freezer para tirar, colocar e pôr à mesa. Né? Não funciona assim. Da mesma forma, não funcionaria para o cliente. Então, existe aí uma necessidade mesmo de conversa em relação a prazos. Essa conversa é feita também com compras, de uma forma muito, muito transparente, porque, muitas vezes, compras cuida da aquisição de produtos básicos à consultoria estratégica. Então, existe uma necessidade de entender um pouco dessa dinâmica do nosso mercado. Né? O conhecimento, o perfil dos profissionais, né? E a capacidade de relacionamento. Reparem que, a partir de 25%, são os critérios elencados. E aqui só um ponto importante, gente. Foram três, tá? Aqui a gente pediu para que eles escolhessem três principais critérios para seleção, para convidar uma empresa para um processo. Sobre esse processo, quantidade de agências, mais de 70% convida até 5. Isso é uma boa notícia, né? Às vezes a gente tem processo com 12. Gente, é um dia, é uma semana de trabalho aí para assistir as apresentações e, de fato, 3 a 5 digamos assim, né, uma amostragem interessante. E, obviamente, aqui tem uma questão do cliente entender o que ele precisa, conhecer esse mercado, conhecer as empresas e chamar aquelas que, de fato, tenham mais perfil para aquele desafio dele. Então, aqui é um pouquinho de como estão esses convites. Aqui é uma resposta única, tá? Eles tinham que escolher uma só, por isso totaliza 100% da base de 168. Outro ponto, gente, como é realizado? Isso é uma coisa também que a gente explorou um pouco mais, porque os processos estão muito diferentes hoje. Reparem, 1/3 é uma RFP onde você tem análise técnica, comercial, marketing, comunicação e suprimentos, 3 áreas. 21% é convite, não tem concorrência. Já trabalhei com essa empresa, ou é uma empresa que eu sei que é muito competente nesse segmento que eu atuo, e eu chamo, olho o portfólio e convido. Mesmo percentual, olha só, análise técnica pela área de marketing e comunicação. Aqui você não tem compras. Outra coisa, né, 14% é tomada de preços. Tem uma diferença grande, né, gente, entre o processo RFP completo e só uma tomada de preço. 8% é só suprimentos. Então, com certeza, quem é agência já viveu ou vive todos esses processos aqui, para a gente poder ter uma ideia. É um ponto interessante para mapear um pouco como está esse mercado. Agora, vamos finalizar aqui olhando o seguinte. Na decisão, quem decide a contratação? Né? Mais da metade tem uma decisão compartilhada. Né? Existem aí aproximadamente 27% que tem autonomia, mas a maioria é compartilhada. E, explorando essa decisão compartilhada, que são aquelas respostas que dão uma base de 89%, tá, os 53%, a gente nota que existe uma participação de muitos stakeholders. Então, o que significa, gente? É algo para, como agências, que a gente possa ter esse entendimento. Numa decisão de um processo desse, você não fala com um profissional, você fala com compras, você fala com diretoria, muitas vezes a diretoria vai ter um processo ali, de um colegiado para tomar uma decisão. Então, a necessidade de falar com essas pessoas no momento dessa apresentação, de atender essas
esses anseios, né? Então, se tem um CFO sentado na sala, obviamente, o viés dele é diferente do viés do diretor de marketing. Então, isso é um cuidado a ser tomado aí nas concorrências, porque tem bastante gente hoje envolvida. E, para a gente fechar, prometo, né? Satisfação com o trabalho. Pergunta também onde a gente colocou aqui a questão do índice de concordância. 70% entenderam que as agências ampliaram seu portfólio. Então, isso significa que hoje as agências elas estão prontas e preparadas para atender esses desafios mais amplos. 84% concorda num relacionamento de longo prazo, que faz muito sentido numa relação como essa, porque você desenvolve o relacionamento, conhecimento, aquele conhecimento, né, é tácito da conta, puxa, isso fica, né? E os clientes valorizam isso, é uma boa notícia também. Agora, tem um ponto aqui que é gap, né? Ou seja, menos da metade, 48%, é baixo, podia ser maior, concordam que as agências estão alinhadas com o planejamento organizacional. Aqui, no nosso entendimento, exige conversa. Vamos entender aonde que a gente não está conseguindo falar. Lembrando do início da apresentação, senioridade, interlocução dentro do cliente, né, o presidente, os diretores, as diretoras, esse pessoal está participando da conversa estratégica? Senão fica muito difícil fazer um trabalho também. Assim como existe uma decisão de colegiado na concorrência, por que não ter uma o trabalho também em colegiado? É importante ter isso em mente. Aqui vale conversa. E o outro ponto, contribuição para a valorização do negócio. 86% desses clientes concordam que a contribuição das agências valoriza o negócio deles. E a empresa valoriza a comunicação, 82% concorda. Mas, conectando lá no início, existe uma necessidade de ampliar a relevância da área. Então, nós temos aqui uma conexão muito boa para fazer o trabalho. E comprometimento com resultados, 46% concordam. Aqui está diretamente conectado com aquele outro 48%. Conversa, gente, temos que chamar essa conversa, né, em todos os níveis. Se existe um colegiado para decidir, vamos entender também essas... A agência trabalha como uma unidade junto com o seu cliente. Então, é importante ter o acesso aí a todos os níveis para que o trabalho flua da melhor maneira e que essas expectativas sejam atingidas. Por fim, e agora sim, conclusões, né, só para ter o fechamento aqui para vocês. A amostra é significativa, mais de 68%, primeiro e segundo escalão. Então, a gente está realmente ouvindo aqui o mercado que compra. 86% valorizam nessa contribuição das agências, 84% valorizam relacionamento. Bom também. Desafio, dados, assertividade de canais, valorização da área. Contem com a gente, vamos trabalhar nisso. Outra coisa, perfil diversificado, visão e a questão do planejamento. Também entendemos que é um ponto vital. Para que isso aconteça, a conversa precisa também ter aderência nas duas partes, né? E o bom relacionamento com a mídia, gente. Não descuidar desse item que continua sendo importante. Satisfação, falamos já 70%. Bom atendimento, conhecimento do negócio, que é essencial para buscar resultados. Tem tudo a ver com a construção do relacionamento, isso, né? Você tem um relacionamento de longo prazo, você consegue cada vez mais contribuir mais. E a questão da autonomia, né? Já que mais da metade já tem uma decisão colegiada, entender que a gente tem aí uma participação de muitos atores diferentes nesse processo, e é importante endereçar isso nos processos de concorrência. Questão da juniorização e senioridade é uma conversa em aberto, porque a gente entende as dificuldades, questão de mercado, questão de remuneração de FIIs, mas é uma conversa importante a ser discutida. E tem, gente, muita oportunidade nos próximos 2-3 anos. É, oportunidade de incremento, oportunidade de aliviar um pouco a carga do cliente com que ele internaliza hoje, e aumento ou, no mínimo, manutenção dos FIIs aí com projetos e concorrências a caminho. Ou seja, gente, Radar Abracom mostrou que tem um caminho muito legal, muito interessante, bastante trabalho, desafios e conversas difíceis a serem feitas aí entre clientes e agências. Mas, de fato, para uma relação de parceria de respeito, é importante que a gente coloque isso na mesa. O que não pode faltar, o que nos diferencia, né, numa linha geral. E, de novo, agradecer aqui toda a confiança do mercado, de vocês, da diretoria Abracom, de eu poder representar aqui esses dados que estarão disponíveis no mercado a partir da próxima semana. Obrigado a todos, bom congresso e até mais. Muito
Muito bem, esse foi então o Márcio Cavalieri, que é diretor da Abracom, fez a apresentação, ele que é diretor de dados e parâmetros de mercado da Abracom, que fez a apresentação do radar Abracom dentro do Congresso Mega Brasil de Comunicação, Inovação e Estratégias Corporativas, e que você assistiu aqui na maratona, que se iniciou neste último dia 5 e segue até o dia 22. Amanhã a gente tem um novo encontro a partir das 13 horas nesse mesmo canal, e dessa vez nós falaremos sobre a Arena da Inovação. A Arena da Inovação, que trouxe como tema central a neurociência e a Web3, perdão, aplicada à comunicação e à revolução esperada pelo metaverso, esperada com o metaverso. Os convidados foram Regina Monge, que é fundadora e dirigente da Neurobrand Lab, o Gil Giardelli, professor e escritor inovador na @5era, ele é apresentador também do programa O Imponderável na Record News, e Marco Silva, professor da ESPM, pós-doutor em psicologia social, doutor em educação, mestre em filosofia e pós-graduado em ensino de filosofia. A mediação foi do Ricardo César, fundador e CEO do grupo Ideal e presidente e CEO do Age Plus Key Latin America. Bom, temos então o um encontro marcado, anote na sua agenda, amanhã, a partir das 13 horas, nesta maratona do 25º Congresso Mega Brasil de Comunicação, Inovação e Estratégias Corporativas. Vem maratonar com a gente!